Essa é uma receita potente para clarear manchas, estimular o colágeno e ajudar a eliminar as rugas da pele. Essa receita é riquíssima em colágeno, ajuda a esfoliar a pele, além de ser um potente hidratante natural. Isso é possível, pois ela contém todos os ativos necessários para deixar uma pele mais jovem, bonita, bem tratada. No decorrer do vídeo, vou te explicar passo a passo desta fórmula, como forma de preparo, aplicação e o tempo de uso, para que o resultado seja extraordinário. Não se esqueça de deixar um joinha para ajudar na divulgação. Comente aqui abaixo para que eu saiba da sua participação no vídeo. Agora, amigos, vem comigo para o passo a passo. Vamos usar nessa fórmula o óleo de cenoura. Esse óleo você pode comprar pronto nas farmácias ou fazer o seu próprio óleo de cenoura em casa. Vou deixar a receita do óleo de cenoura na descrição desse vídeo. Por ser rico em vitaminas A, C e E, vitaminas do complexo B, minerais como cobre, fósforo, zinco e magnésio, o óleo de cenoura é conhecido como um ativo rejuvenescedor para a pele. Ele é um poderoso antioxidante, é cicatrizante, estimula o colágeno da pele, remove manchas de idade, rugas da pele, deixando-a mais jovem e renovada. Vamos usar uma colher de sopa do óleo de cenoura. Vamos usar também o amido de milho. O amido de milho é conhecido também como maizena. O amido de milho contém ação clareadora, diminui linhas finas e expressões e deixa a pele mais firme. Vamos usar uma colher de café do amido de milho. Misture bem. Na pele previamente limpa e seca, espalhe um pouco desse produto. Deixe que a pele absorva esse produto por 40 minutos. Depois disso, é só lavar bem o local para eliminar todo o produto. E repetir este procedimento 3 vezes na semana, para ter uma pele super jovem, revigorada. Amigos, espero que você tenha gostado muito dessa dica de hoje. Se você gostou, já deixa um joinha no vídeo para ajudar na divulgação. Deixe seu comentário para que eu saiba da sua participação no vídeo. E se você é novo no canal, eu te convido a se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. Até o próximo vídeo. Tchau.